Olá pessoal, eu estou aqui no Shopping Carnot com a loja Virtuosa. Está o contato, box 67. E a gente vai falar um pouquinho agora da coleção da... Qual é o seu nome? Fernanda. Fernanda. Esse aqui é um vestido de arrastão? Arrastão com forro por baixo. Arrastão com forro. Tem tamanho? Tem um tamanho único. Tamanho único. 40. Veste até um tamanho 40. Até um manequim 40? Isso. Ah, tá. Aí tem ele no arrastão, no de tule preto, estampado camuflado. Sei. Estampado camuflado e tule preto, né? E o tule preto. Quanto tá? Tá R$30. R$30. E também tem o no de manga longa. Ah. Tem o de manga longa aqui, né? E tem o de bolinha. Uhum. Tem o camuflado. Ah. Tem o de onça. E tem o todo preto liso. Tá. Ele custa R$35. R$35, pessoal. São as duas peças. Pra quem gosta desse estilo aqui, olha. Isso aqui é em tule? É o tule. Uhum. Tule com forro, né? Isso, aí tem o forro por baixo, que é de viscolaica. Forro de viscolaica. Aí esses bolhos aqui, body, né? Que é 25. Olha, gente, pra quem gosta desse estilo aqui, olha. Todo em renda, é gripe? Ele é de renda e suplex. Renda e suplex. Fecha até o 40. Aquela renda cor, em gripe, né? Tem na cor branca com preto, preto com rosa e preto com branco. E o outro? O outro é de tule. Custa R$15. Vem com aqueles, aquela peça por baixo ou não? Por baixo é R$15. Tem na cor preto e branco. E tem um body de pavão também com renda. Body de pavão com renda? Isso, que ele custa R$25. Isso aqui é todo em... Todo em renda. Em renda. E esse aqui também, né? Olha só. Esse também, ele é todo de renda. Ah. Bem diferenciado. Esse tem bojo, né? Eles, todos esses bodies têm bojo. Qual o valor? A gente já falou o valor. O valor dele é R$25. R$25. E aquele ali? O valor do cropped é R$15. Aí tem os bodies de pedraria também, que é R$25. Tamanho único. Aí também tem um esse daqui, que ele é todo de pedraria. Olha, esse aqui é legal, hein? Pra quem gosta assim desse estilo. Aí atrás dele. Legal. Tem esses modelinhos. Uhum. Quanto? R$25. Aí eu também tenho o cropped. Coloca aqui pra gente mostrar. Olha isso, gente. Bonito isso aqui, hein? Esse aí, que sai bastante. Quanto tá? Tá R$15. E esse bolo de pedraria que você mostrou, quanto tá? Tá R$25. R$25. Olha, aí tem só, o gente. Cropped na cor preta de tule. Ah, olha só, rosa, isso, gente. Rosa, branco. Branco. Aí legal. Tem essas cores. Aí tem um vestidinho de manga curta com tule. Da Louis Vuitton. Legal. Aí tem quanto tá o valor do vestidinho? Tá R$30. R$30. Esse é estampa camuflada, né? Tem o pretinho. Pretinho. São todos, Fernanda, são todos tamanho único, são né? São todos tamanho único. Fecha até o tamanho 40. Esse é de arrastão? Isso, esse é de arrastão. Quanto? Tá R$30. Ele vem com forro por baixo. Ah, mas ele vem com forro. Legal. O forro é? São as duas peças, R$30. São as duas peças, tá. R$30. O forro é suplex? O forro é de viscolaicra. É isso então, pessoal. Legal, legalzinho aqui as peças da Fernanda. Aqui no Shopping Carnot, no térreo. O box é? 67D. 67. Então, eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Se inscrevendo aí no canal, se não são inscritos. Deixando uma curtida aí pra estar me ajudando na divulgação do canal. Tem mais alguma coisa, Fernanda? Só isso. Então é isso, pessoal. Ficando por aqui hoje. Beijo, beijo.